O vídeo de hoje vai ser mostrando a cidade de Campinas, meus jovens. Fala, meus jovens rondonês da roda, já abrindo mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Só na expectativa? Nós estamos aqui na correria, como sempre, não pode parar o movimento. Simbora pra mais um vídeo. Então, meus jovens, nós estamos na cidade de Campinas e hoje vamos mostrar vários lugares aqui lindo da cidade de Campinas. Estamos junto com os seguidores. Os seguidores estão levando a gente aqui para mostrar vários lugares aqui pra gente. E vocês acompanham aí nas imagens que tá top, meus jovens. Seguidores abençoados aqui que a gente tá dando um rolê pela cidade de Campinas. E nós, rondoniense da rodagem, não poderia deixar de mencionar o nome dos seguidores, que é Sônia e Natalino, seguidores abençoados. Jasmininha, o que você tá achando aqui da cidade de Campinas, aqui dando esse rolezinho aqui junto com os seguidores? Fala com nós, Jasmine. E eu não poderia de falar dessa cidade maravilhosa que eu sempre quis passar, conhecer o centro e nunca tive oportunidade, mas isso aqui é muito massa, essa cidade é muito linda. Então o seguidor levou nós num parque muito lindo também. E daqui a pouco vocês já vão ver aí. Passamos em frente à escola. E tô indo. Fica aí com as imagens aí pra vocês verem que cidade bonita. Pra quem não conhece Campinas, Campinas nós falamos tudo São Paulo. É uma cidade do estado de São Paulo. Às vezes a gente passou por Campinas só de passagem. Nunca entramos dentro mesmo. E pra passar em vários lugares top de Campinas. Mas hoje a gente tem um privilégio. Que o seguidor conhece, mora na cidade de Campinas há muitos anos e vai levar nós num lugar legal. E a gente tá curioso para conhecer um parque incrível que ele vai levar a gente. E essa cidade tem uma coisa espetacular, que são as casas antigas, coisa mais linda. Umas casonas bem antigonas, né, amor? Bem bonita mesmo, eu fiquei impressionada com essas casas. E diz que lá no parque tem até um barco grande. Eu quero conhecer, eu nunca vi um parque que tem um barco. Eu quero saber agora como é que é lá o parque no barco. E dessa vez vamos com os nossos seguidores de rolê no carro deles, porque a Cavernosa tá bem longe de nós. Então, meu jovem, esse é o Parque Portugal Lago do Aquaral aqui de Campinas. E vamos desbravar esse parque maravilhoso com os seguidores. Vai, Jasmininha! Entrando aqui, já posso ver que é bem bonito o parque. Já vamos nos preparar para o que vem pela frente, que vamos ver agora. Eu acho que tá mais para impressionar os rondonienses da rodagem esse parquezão. Diz que tem até barco. Então vamos conferir um barco, né? Só sei que tem peixe, tem lagoa. E uma coisa que eu quero falar para vocês. Esse parque tá vazio assim porque é dia de semana. Se for sábado, domingo, trava tudo. A gente não consegue fazer absolutamente nada nesse parque. E uma coisa interessante para quem tem motorhome, que não pode ver um parque, um bebedouro d'água e um lugar para estacionar, que já quer morar. Eu quero saber o que que a Jasmininha tá fazendo com essa bolsinha vermelha nas costas. Carregando um pouco de água, né? Umas garrafas de água. Pra não ficar com sede. É estilo mochileira. Então, meu jovem, vamos soltar o som ambiente do parque pra vocês curtirem. Só maravilha. Bebedouro, água gelada. Sério? Olha. Você joga a ração assim, ele vem que nem doido. Nossa, Deus. Alguém já subiu aqui, por isso que é proibido subir, né? Que limpinho, né? Olha as meninas na comba. Meu Deus, imagina? Aí depois eles revestiram com o cimento. Era um galho, na verdade. Aí foi apodrecendo de cerveja. Já era. Ah,
Quero falar algo pra vocês, meus jovens, que esse som de orquestra vem de dentro dessa, sei lá, como é que a gente pode falar, Jasmine? Como assim? Dessa bacia de cimento. Também. Dessa bacia de cimento aí no meio do lago, aí vem um som, vem dali, esse som de orquestra que vocês estão ouvindo. Quê? Esse som de orquestra vem dentro dessa casa. Ah, não. Quando tá muito calor, você senta aqui nesses bancos, a água vem, a brisa da água vem em vocês. Joga água alto lá. Tem a concha acústica lá na frente também, que é legal. Os nossos netos adoram aqui. Adoram ficar aqui, né? Vocês vão ver pra lá, pra frente, muita capivara. É. O bosque também fizeram uma reforma, tá muito bonito. O bosque do jeito de baixo. Essa embarcação aqui no parque, meus jovens, merece um videoclipe. Então, simbora para o videoclipe. Estamos aqui na rodoviária e estamos na expectativa do busão. Jasmininha tá aqui na correria, ó. Plataforma 16. E a plataforma nossa é bem ali, ó. 16, que a gente tá esperando o ônibus. E aí, nós vamos sair daqui umas 19 horas. E a gente vai chegar lá na cidade de Ponta Grossa, acho que lá para umas 4 horas da manhã. Então a gente vai viajar a noite toda, né? Mas nós temos que dar graças a Deus que a missão tá cumprida, né? Como Branca de Neve tá entregue pra ganhadora, tudo certinho. E agora vamos descer pra Ponta Grossa, que a Cavernosa tá lá sozinha, né, meus jovens? Então estamos aqui no aguardo, falta aqui umas meia hora o ônibus encosta e vamos embarcar no ônibus, partiu Ponta Grossa. Estamos aqui na rodoviária de Campinas. E ali tá a nossa seguidora, olha lá, ó. Olha lá a nossa seguidora lá de onde nós, olha lá a cara dela. Eu acho que ela só vai sair dali depois que nós embarcar. É a seguidora que a gente ficou na casa dela, a gente comeu, né amor? Fez uma comida maravilhosa pra gente, levou a gente pra passear. Ela é o esposo dela, seguidora abençoada. Aí eu dou uma mala de roupa. Nossa, essa mala que foi ela que essa deu, aqui, ó. Essa aqui, ó.
Um gato. Meu Deus, aí ó. Nós vemos, meus jovens, só com essa mala pequena. Agora nós estamos com mais essa. Mais essa. Mais aquela. Tudo por causa da nossa seguidora guerreira lá, ó. Então, daqui a pouco o ônibus chega e já vão embarcar a partir do Ponta Grossa. Então, meus jovens, a gente já embarcou. Vamos ver como é que deita. Como é que deita esse negócio? Cara, não sei não. Você sabe deitar esse negócio? Pega na, do lado de cá, do lado aí. Não, eu sinto. Ah, né? Tem cinta. É. E agora a gente toma aqui no ônibus. Partiu Ponta Grossa, noite toda, né? Simbora. Ah, é pra baixo. É. É, não vai. Ah! Agora sim, hein? Agora eu tô de boa, hein? Tem que deitar o seu um pouco aí, vai ver se você consegue. Aqui, ver se consegue. Não é aqui? Aperta pra baixo. É isso, senão fica muito em pé. É. Agora sim, agora tu vai dormir. Partiu. Primeira vez andando de ônibus. Juntos. Juntos. Check. Não é muito gostinho de avião, não. Estão deixando Campinas. Olha lá o que a gente vai embarcar. A suspensão. É muito macia. É macia demais, amor. Por que você tá bravo hoje? Hoje eu não tô legal. Porque a minha famosa câmera não vale nada, da Cavernosa. E eu vou mostrar pra vocês por que que não vale nada a nossa câmera da Cavernosa. Então, a nossa câmera entrou água aqui e aqui, ó. Essa câmera não vale nada. Então, meus jovens, eu vou arrancar ela e vou substituir por outra câmera que diz ser prova d'água. E essa aí vai ser tirada aí porque eu não gostei e nós não vamos ficar sem câmera, né, Jasmine? É, tem que ter, né? Agora vamos ter uma desse lado e uma do lado de lá. É, agora vamos ter duas câmeras. Comprei duas câmeras e vamos substituir essa, colocar uma desse lado, que ela tem visão para aqui e para aqui. E a outra câmera que a gente vai colocar vai ser nessa parte aqui, ó. Que ela vai ter visão para frente e dessa lateral. Então, eu na verdade ia comprar só uma câmera, meus jovens, e deixar aquela lá, mas aquela lá entrou água, a gente viajou um pouco o carro e ela entrou água, então aquela câmera não presta, entendeu? Então eu vou arrancar ela e vou substituir por duas câmeras de outro modelo, dizem ser prova d'água, e vamos ver se dá boa. Mas essa aí não deu boa para Cavernosa, porque ela, ó, encheu de água, tá vendo? Isso quer dizer que agora a Cavernosa não vai ser um roboscope. É. Que as outras câmeras é bem menor, né? Será, Jasmine? Nós não abriu? Ah, é isso aqui, nós não abriu. Abre lá pra nós. Deixa aí que eu vou usar isso aí pra arrancar, né? Então, meus jovens, a Jasmine vai... Deixa eu desligar aqui o nosso climatizador. Desliguei. E a Jasmine vai... abrir. E a Jasmine vai, meus jovens, abrir a nossa câmera nova que chegou pra Cavernosa. Vamos ver como é que é, né? E vocês viram que eu tô com roupa diferente, né? É. Tudo ganhado seguidor. Ganhado seguidor e vai sair o videozão mostrando os presentes. Essa é a nossa nova câmera da Cavernosa. Lembrando que é da cor preta, né? A gente precisava da cor preta. E a Jasmine vai abrir ali agora para nós dar uma olhada. Olha lá, ó, e tá postar. A gente tá assistindo um vídeo de entrega de Kombi Branca de Neve. E então, vamos lá. Aparentemente é, parece que é top, hein, Jasmine? Pequena. É mais pequena? Nossa, até que enfim, né? Não é essa... tão pequena, não, mas. É. Aí vem até com uma fontezinha. A fontezinha a gente não usa, né? A gente liga direto no 12 volts. Ah. É mais pequena. Isso aqui é os parafusinhos. É mais pequena. Aí, ó. É mais pequena. Essa aqui é a nossa nova câmera da Cavernosa. Ó, aqui dá pra colocar um SD. É, ela é a prova d'água. Tá vendo, ó?
E então eu acho que ela tá focando pra baixo, né? Ela parece que é mais resistente, tá vendo? Mais resistente. E aqui não vai fixar. Bota essas anteninhas pra cima, assim, ó. Tá vendo? Aí aqui tem um QR Code pra gente ler o aplicativo aqui, né? E aí, ó, dá filé. E aí a gente pega aí e regula ela pelo nosso aplicativo. Então, acho que dá boa, né? É, eu acho que essa aqui não entra água não. Acho que é aquelas próprias de porte, ó. Aquela lá eu acho que entra água porque tem luzinha, tem um monte de BO, né? Só que essa aqui a gente consegue falar também com as pessoas por lá de fora, né? Mas então, aquela lá quando você comprou não tinha especificado falando que podia ficar na chuva? Jasmine, eu não prestei atenção, mas eu acho que podia ficar na chuva, mas entrou água, né? Então não sei. Isso aí não tem nenhum lugar pra entrar, aquela lá essa, já tinha. Ela já tinha. Então essa aqui, ó. É mais pequena, olha o tamanho lá. É. De... Olha aí, meus jovens. Não é tão pequeno, mas também não é exagerado que nem aquela. Então, vamos lá. Colocar na cavernosa e ver como funciona. Eu vou arrancar aquela lá e vou colocar essa aqui, né? Lembrando, a gente comprou duas, que eram as duas que precisava, né? Ó, que tem mais a outra. E essa é a Hi-Fi. Espero que essa aqui é boa, né? Que essa aqui não quebra. Quer dizer, né? Não é nem questão de quebrar, né, meus jovens? É questão... Aí, ó. Pode... Até isso aqui pode ir chuva, tá vendo? Tá marcando que pode ir chuva essa fonte aqui, ó. Entendeu? Então, isso quer dizer que... Essa aqui, provavelmente... Essa aqui parece que aguenta mais, bebê. Parece que ela aguenta mais. Aí, ó. Vamos colocar lá e vamos testar na prática e vamos ver como é que vai ficar. Acho que vai ficar mais bonito na cavernosa também. Ficar mais bonito ela, sei lá, não é muito grande. Vamos lá ver o tamanho que é, se é mais pequeno, se é mais grande. Ah, é bem mais pequena, Jasmine. É. Nossa, é bem mais pequena. Essa aqui é muito grande, é bem mais pequena. Então vamos colocar, vamos montar certinho. E já nós vemos montado pra vocês, tá, e vamos vendo, ver como é que funciona. Aqui esse buraco aí, ó. Que é. Entra água, que entrou água, entrou, sabia? Água, não sei, esse quadrado aqui também dela, tá vendo? Esse quadrado aqui, ó. Tá funcionando. Não valeu nada. É, tá funcionando, mas só que... Aí, ó, entra água. Aqui deu boa, mas aqui entra água. Até que dentro da luzinha entrou água também, ó. Então, meus jovens, eu quero falar com vocês que aguentou a nossa Starlink aí, ó. Tirei ela do 48V, coloquei no inversor 220, o bambu quebra. E as baterias é boa. Depois de a gente já tá com mais de semana usando as baterias estacionárias da Audio Power, 3.000 de pico, né? Linha boa, essas baterias são boas e vocês pagam nela R$1.300 com casco, tudo. Só paga R$1.300 e mais um fretinho e vai pra tua casa. Então tá aí, ó. Dois inversor, tá ligado aí, ó. Vocês estão vendo o barulho. E rodou a noite toda. Então, meus jovens, é umas baterias que aguenta, ó. Inversor ligado, ó. Deixei a Starlink no inversor. Ligado. Televisão também, ó. No 220 também. Eu coloquei esses cabos aqui porque ele tava jogado. Aí eu falei, ah, por que não deixa eles conectados mais cabos, né, de uma bateria pra outra pra ficar forte? Por isso que eu coloquei essas garras de jacaré aí. Porque geralmente eu carrego elas pra fazer chupeta, alguma coisa assim, né? Então, já que tava jogado, eu coloquei no polo da bateria pra unir as duas baterias com mais fio, pra ficar mais forte. Então, as baterias boas dessa estacionária, ó. Essa aqui tá desativada. E tô usando essa aqui, ó. Tá vendo, ó? A linha estacionária, Audio Power. Boa mesmo. Tá aí, ó. Já tem mais de semana rodando tudo. Aí, conseguiu suprir nossa necessidade. O freezer também é na alta ali, também é o freezer. Mas tem muita lâmpada. Então, deu boa nossa Starlink aí com essas baterias. E é R$1.300. Quem quiser comprar... deixa nos comentários aí que a gente tá mandando um link aí do Mercado Livre pra vocês. R$1.300 com casco, tudo, completo, estacionário, R$1.300, barato. Então, meus jovens, olha como é que ficou a câmera aqui da cavernosa. Ó, câmera top, top demais mesmo. Coloquei essa aí no lugar daquela e outra pro lado de lá. Já tem uma semana, né, Jasmine? Uma semana. Debaixo de chuva. Não entrou água, debaixo de chuva, chovendo. Então, essa é aparentemente até agora não entrou água, não. Então, tá aí, ó. Ficou montadinha. Ela tem alto-falante também, infravermelho, sensor de presença. E top demais. Então, ficou instaladinho um aí. E aqui, do outro lado, ficou instalado a outra, ó. Ó, olha isso. Essa aqui, ó. É na parte da frente. Ficou instalado perfeitamente. Agora, a gente tem toda a visão da cavernosa. Top demais. Essa desse ângulo,
visão de L, e a do ângulo de lá, visão de L pro lado de lá. Cavernosa, ficou top de linha mesmo, questão das câmeras, tomara que não entre água, mas já tem uma semana chovendo em cima, então acho que não vai entrar, nem se entra também, eu falo pra vocês também. Jasmininha, termina o vídeo pra nós aí na correria, como sempre, não pode parar o movimento. Então, meus jovens, Ronda Nesse, vai ligando por aqui. Tudo de bom aí, valeu! Se inscreva no canal, deixa o like, deixa aquele comentário, compartilhe com os amigos que nós vamos ficar muito agradecidos. E as viagens, já tá próximo a viajar? Se bora daqui, uma semana já estamos saindo.